Entramos agora neste programa no Tesouro da Catedral, um espaço museológico que foi criado em 1932 para integrar precisamente as peças que eram pertença da Catedral, que ainda estavam afetas ao culto e que anteriormente tinham integrado a coleção do Museu Grão Vasco. Este espaço, o acesso a este espaço processa-se através de uma escadaria que foi edificada no século XVI, precisamente para estabelecer a ligação com o coro alto. O primeiro núcleo que se encontra precisamente aqui num espaço intermédio da escadaria de acesso ao museu intitula-se O Amor Não Se Explica. E neste espaço temos aqui o conjunto do Calvário, com a Nossa Senhora e São João aos pés da cruz e o Cristo crucificado. São peças de períodos bastante distintos, o que é mais uma vez identitário de uma igreja que constantemente recorreu à arte para se falar com os fiéis, entre aspas, não é este falar, mas para também que houvesse uma aproximação de Deus aos fiéis. E depois temos duas esculturas do século XVII que são dos dois pilares da Igreja Católica, as duas chamadas duas colunas da Igreja Católica, São Pedro e São Paulo, os dois apóstolos. No topo da escadaria temos um espaço intitulado Maria Sim, dedicado essencialmente à iconografia mariana. Evidentemente que ao longo dos séculos as esculturas de Nossa Senhora, com as suas diversas titulações, terá sido sempre marcante na Catedral de Viseu, e estas peças são todas peças que atualmente já não estão ao culto, mas que estiveram ao culto neste espaço da Catedral. E por isso temos peças de todas elas dos séculos XVII e XVIII, que nos representam as várias vocações de Nossa Senhora, desde a Nossa Senhora da Conceição, Nossa Senhora das Dores, Nossa Senhora da Graça, a Nossa Senhora com a Santa Ana, portanto a respectiva mãe, e que nos remetem então para a importância que este sim de Maria tem quando pensamos, portanto, no nascimento de Cristo. O espaço do coro alto, que se destinava precisamente à presença do coro que musicalmente fazia o acompanhamento das celebrações que decorriam na catedral, tem precisamente como título Louvar a Deus com a Música. Inevitavelmente isto remete-nos logo para as peças relacionadas com a música e que se encontram neste espaço. Não temos o órgão de tubos grandioso que fazia a ligação entre os dois pilares e que virava para o espaço da Assembleia. Temos apenas um órgão de tubos já do período rococó, de reduzidas dimensões, mas que infelizmente não se encontra em funcionamento. E associado ao órgão estava então o coro, que se dispunha num cadeiral. O cadeiral tem duas fases de execução. Inicialmente foi mandado executar pelo bispo Dom Miguel da Silva e estaria pronto por volta de 1554. Depois, no século XVIII, foi acrescentado com um espaldar de características já barrocas, porque estamos a falar de um período já com uma linguagem diferente, e por isso esse espaldar vai ter talha de caráter de cariz barroco e tinha pinturas de chinoiserie. É muito interessante a decoração dos assentos do período do Dom Miguel da Silva, quer ao nível das misericórdias, quer ao nível do espaço de apoio dos braços, porque para além dos vasos clássicos tem toda uma série de fauna muito interessante e que decorre também do contacto com os
novos territórios no período dos descobrimentos, como por exemplo temos ali a presença do camelo, a presença do leão, a par de toda uma série de outras figuras, nomeadamente alusivas ao mar, como o golfinho, as conchas, etc. Ao centro preserva-se ainda a estante de couro, onde se dispunham os livros de grandes dimensões, livros que eram, então, com esta estante rotativa, visíveis para todos aqueles que integravam o coro. Temos precisamente um desses livros, por questões de conservação não é possível expô-lo aberto, mas encontra-se fechado e permite essa percepção desta tipologia destes objetos. A segunda parte do coro alto é ocupada por um núcleo expositivo intitulado Semana Santa, porque nos remete precisamente para um conjunto de objetos alusivos ao período da Semana Santa. Entre estes, destaco as âmbulas dos Santos Óleos, peças de prata do século XVII, que ainda hoje são utilizadas na Catedral e, por isso, na Quinta-feira Santa, na Missa Crismal, são previamente retiradas do museu e são ainda nestes recipientes que são benzidos precisamente os óleos do batismo, do crisma e da Santa Unção, e a partir daí então são depois levados pelos sacerdotes para as várias paróquias da Diocese de Viseu. Do coro alto transitamos para o claustro superior da Catedral, que é um espaço distinto do ponto de vista arquitetónico do claustro inferior. Porquê? Porque é de um período diferente, é do período barroco, foi executado apenas no século XVIII, precisamente no período de sede vacante, onde se realizaram as avultadas obras na Catedral. Paralelamente, também no século XVIII, o Cabido mandou reformar aquilo que teriam sido as casas onde viveu o São Teutónio. Portanto, São Teutónio, de que eu já referi, que é o padroeiro da diocese e da cidade, que foi o primeiro santo de Portugal, uma figura de referência no âmbito da fundação do Reino de Portugal, terá vivido precisamente nestes espaços. Em 1721, o Cabido procedeu à reforma do local e foi aqui então instalada a Sala do Cabido, com, mais uma vez, aquilo que são os elementos artísticos característicos do período barroco, como os painéis de azulejos e a talha dourada. A talha dourada colocada nas sanefas e os painéis que revestem as paredes, tal como todos os outros painéis de azulejos da Catedral, foram executados nas oficinas de Coimbra. E neste caso, curiosamente, temos um programa iconográfico com alguma singularidade. Trata-se de um programa iconográfico onde vemos cenas de luta pelo poder, como é o caso do painel que tem os imperadores romanos, temos cenas de caça, temos duelos a cavalo e duelos a piado e apenas realmente há um painel que nos remete para o universo bíblico, que é o painel do sacrifício dos inocentes. Nesta sala do Cabido, onde o Cabido reunia e tomava as decisões para a organização da Catedral, a preparação das celebrações, tudo o que dizia a respeito à gestão deste edifício, colocámos precisamente aqui peças, mantendo o mobiliário de reunião do Cabido, peças identitárias precisamente dessa função e depois em paralelo peças também identitárias do Bispo. Destacava algumas peças deste núcleo, nomeadamente o Cristo de
marfim da segunda metade do século XVIII ou a capa de asperges dos finais do século XV e inícios do século XVI e que é uma peça de paramentaria extraordinária executada em veludo e com bordados a fio de ouro. Identitários também do bispo, temos aquilo que são as insígnias episcopais, como a mitra, também ela bordada a fio de ouro, depois ter as cruzes peitorais e os anéis e o báculo, que são precisamente aqueles elementos, símbolos que identificam, portanto, o poder e o exercício da missão do bispo.